Na última sexta-feira, o coração do futebol americano bateu mais forte no Brasil. Um momento histórico para milhares de fãs que por anos sonharam em ver a NFL de perto. Foi mais que um jogo, foi um encontro de paixões, onde a distância desapareceu e a emoção tomou conta. O som do estádio, o brilho dos olhos, o sentimento de pertencimento. A NFL chegou para ficar no coração dos brasileiros. A linha 4 amarela terá operação diferenciada. Então, a primeira verificação aqui de ingresso da polícia. Então, só mostrar e passar. Ingresso. Pratinho. Só uma primeira verificação de ingresso, né? Pra manter mais organizado. Muita gente vendendo ingresso ali. Então, a partir daqui, só passa quem tem ingresso. Eles tinham uma restrição de bolsas, né? Aqui. Então, tinha que ter tipo uma dessa aqui, ó, transparente. Foi a que eles pediram. Então, eu tô vendo já que tem um cara ali que tá pedindo pra galera voltar, né? Quem não tem essas bolsas aí. Eu não sei o que vai fazer, se eles vão arrumar pra galera que não trouxe, o que que vai acontecer, né? Mas eles estão bem chatos com esse negócio da bag. Bastante catraca. O ingresso, ele tinha um QR Code que ficava atualizando, né, de tempos em tempos, então não dá pra passar com print nem nada, tem que abrir o app. Você tem a câmera aqui? Não, é GoPro só. Ah, beleza, beleza. Olá, olá, por favor. Olha, obrigado. Fala galera, tudo bem? Prazer, meu nome é Washington, pra quem não me conhece. Acredito que esse vídeo tenha um público totalmente diferente dos públicos que eu tenho normalmente no meu canal. Eu tenho um canal de esportes totalmente focado no São Paulo, mas é focado em esportes, então esse é meu primeiro vídeo gravando na NFL. Eu já gravei na Fórmula 1, né? Tem vídeo da Fórmula 1 no ano passado e vai ter vídeo da Fórmula 1 esse ano de novo. E eu espero poder fazer vídeo de outros esportes. Então hoje a gente está na Arena Corinthians para o jogo entre Eagles e Packers. Então acabei de chegar aqui na Arena Corinthians e o intuito desse vídeo é mostrar um pouco como que foi o jogo vendo da arquibancada, mostrar um pouco das atrações, né? O que que tem aqui dentro da Arena Corinthians, como que funciona o NFL Shop, quais são os preços. Então eu vou tentar mostrar tudo aqui nesse vídeo. Beleza? Então fica aí, já deixa seu comentário, o que você achou do jogo, o que você acha dessa temporada, quem é o seu grande favorito. Então assim, uma das ativações que tem aqui é você poder tirar foto com os capacetes. Então tem esse aqui, do Eagles, e tem o do Packers do outro lado. Tem uma pequena fila para tirar. Bom, essa aqui é uma ativação para você olhar, né, os anéis do Super Bowl. E eu não sei nem onde começa a fila, eu acredito que seja aqui. Mas tá uma fila astronômica, a fila tá realmente muito grande. Eu vou mostrar pra vocês, vou tirar o zoom, ó. A fila tá muito grande. Bom, enquanto eu tô na fila dos anéis, aqui tem uma outra atração, que é para você tirar foto com o uniforme. Eu não sei se tem os dois, mas eu acredito que tem os dois. Deve ter um aqui, deve ter um outro lá na frente, sei lá. Então, a fila dos anéis, essa daqui. E daqui a pouco a gente vai pra da loja, que deve estar muito maior do que essa aqui.
fora, ele falou que a fila é mais ou menos de 50 minutos. Então o sonho de mostrar tudo não vai dar muito certo, mas eu vou mostrar o que eu consegui, né? Vou fazer esse aqui, vou tentar já sair daqui lá na loja e aí a gente vai seguindo. Lá no fim. Começa aqui e já pode ir lá pro fim da fila. O Baltimore Colts. Esse é antigo. Colts. É. Então, os Oakland Raiders. Deles. Valeu aí, ó. Washington. Washington Redskins do Bronx. É porque agora? Commanders. Dallas. Nossa, o do Broncos é lindo, hein? Olha isso, muito lindo. Esse aqui eu achei mais bonito que o outro. Painters. Olha o tamanho desses estilos, cara. Cara, os Painters sempre muito grande, né? É. Totalmente exageradíssimo. Esses dois tiros, pelo amor de Deus. Mas ele fez uma jogada. Ah, isso aqui, cada né, no Chile. Eu vou pedir só pra ser um pouquinho mais breve nas fotos e vídeos. Obrigado. Calma, querido. Ah, a coleçãozinha deles, né? Dá pra tirar todas numa foto só. É muito. Os valos são lindos, pra falar a verdade. Dos Chiefs, três aqui. É, começou, né? Agora uma sequenciazinha brava. Acabamos pela coleção Chiefs. Esse do Chiefs é alemão. Acabou, e o horário também a gente já não pode mais fazer mais nada. Agora é só entrar e já é. Tem meio gato pingado pra entrar na loja aí. E é isso. Seguinte, não deu pra fazer tudo que a gente queria fazer. Não deu pra mostrar tudo que eu queria mostrar. Então vou dar mais uma voltazinha aqui pra dar uma olhada por cima. E vamos pro jogo, cara. Vamos mostrar como que tá o jogo. Vamos ver, vai ser bem, bem bacana. Tô muito ansioso. Vai chegando o próximo, assim, a gente vai ficando bastante ansioso. Eu vou ficar na leste inferior. Não, acho que é do lado de cá também. Eu queria comprar o setor principal, que era do meio ali. Tanto faz se era leste ou oeste. Não tinha preferência por nenhum lugar. Só que eu não consegui comprar, o ingresso estava muito caro, realmente, assim, um pouco fora da realidade. O meu eu já paguei acho que R$2.200, e já foi bem fora da realidade, pra ser sincero. É só porque a gente gosta bastante, então eu queria muito vir. E é isso, agora eu vou dar uma volta por aqui e ver o que eu consigo mostrar ainda. Valeu! Aqui,
aqui dá pra você ter noção quanto custa a bebida. Água 8, refrigerante 2 e cerveja 18. Bom, a minha entrada podia ser pelo H ou pelo M, eu vou entrar pelo H. Então, vamos entrar já, porque muita gente aqui. Falta uma hora, tá, pro jogo, então eu já vou entrar, já vou procurar meu assento. Carola que vai fazer meu vídeo ser desmonetizado.
diplomáticas, nós agradecemos aos brasileiros por sua ajuda para a partida dessa noite. Vamos! São Paulo, recebam no gramado a equipe de líderes de torcida do Philadelphia Eagles! Thank you.
Meu Deus!
campo. Nada feito, nada feito. Jogador faz o passe para o Christian Watson, mas temos uma falta na jogada. Interferência. Vai dar interferência. Aí viu? Interferência de passe. A falta foi falsa start. Ó a bola. Correu com ela. Passe completo de Jalen Hurts para o camisa número 6, Davante Smith. Bora dar uma olhadinha no auto-serviço. Bar, água, cerveja milkshake, refrigerante, hambúrguer. Tem as baguetes, que é hot dog, costela, linguiça. Bom, vou comprar uma pizza aqui, porque tem uma pizza aqui de fatia dupla de mussarela, que é o que dá pra eu comer, já que eu sou vegetariano. Meu amigo, saiu o touchdown. O primeiro touchdown no Brasil e eu não vi porque eu vim retirar comida. Pô, é inacreditável isso. Ainda estou na fila. Acabou de sair outro touchdown do Eagles. Também vi pela TV aqui e o barulho, né? Aí é foda. Bom, bora pro segundo tempo. Fiquei muito tempo lá na fila de comida, entendeu? Não deu nem pra ver o show, pra vocês terem noção, perdi um quarto e um show. Entendeu? A estrutura aqui é precária pra quem quer comer. Entendeu? Então agora bora assistir o resto do jogo, tô bem estressado e bem chateado. Hey, Chewie!
pendurada. Fair catch. É um ataque do Packers, vamos ver. Tchau. Bom passe. Passe completo de Douglas para o meu. Colocou no meio de campo, filho.
assim. Que passe! Solta, solta o braço. Nossa, foi instantâneo, filho. Pois não. Passe completo de Jorge. Tentativa de passe para o camisa 87, Romel Dobbs. Os caras sem entender nada. Mas eu tô muito feliz por ter vindo nesse jogo.
Espero poder ir em outros jogos de NFL. Vambora, acompanha aí o canal. E essa semana já tem jogo lá em Minas. Valeu, tamo junto, hein. Gente, o jogo acabou. A galera voltou pra loja. Olha a fila que tá na loja. Entendeu? A fila tá fora da grade já, ó. A galera tá tudo aqui, ó, pra poder ir na loja. Eu sinto muito, eu não vou na loja. Eu queria muito mostrar a loja pra vocês. Tive vários spoilers das coisas que tem na loja. Acredito que a única coisa que tá valendo a pena comprar talvez seja boné, mas aí você acha que qualquer New Era. A blusa é do jogo. Só tem um símbolo da NFL bem no meio, falando sobre o jogo de São Paulo, e custa R$200. A jersey mais barata custa R$1.400 e a outra R$1.900. Então, assim, eu vi os bonés também, achei mais legais os bonés do Brasil, né? Do jogo do Brasil, bem legal. Vou tentar deixar uma imagem aí que eu vou achar na internet depois. O preço tava legal também, mas eu queria um boné. Se for pra pegar um boné, eu pego um boné do Chiefs mesmo, da New Era, e já era. Morou? Bom, como eu vou correr na NFL 1, a corrida que vai ter domingo no Vila Lopes, eu vou ganhar a medalha e aquilo vai ser meu souvenir pra relembrar toda essa experiência que eu passei. E é isso, beleza? Então agora eu vou embora, porque a volta pra casa é tensa. Agora é 1h10 da manhã, eu moro lá na Zona Sul, lá perto do Morumbi. Então vambora. Valeu, pessoal, até a próxima, tamo junto. Bom, guarda-volume aqui. Olha a galera comemorando, isso é muito legal. Aí, guarda-volume. Tem o número, ó. É lá na frente, ó. Aqui entrega kit ainda, pra atendimento. Tem um palco aí pro cara tá fazendo graça. Já era, a gente já tá bem atrasado. Nós temos também. Então vambora. Já era, tá valendo, vambora. Suave. Suave. Objetivo concluído. 5h30 era o objetivo. Bom, entrada tranquila, esse horário tá um pouco mais cheio porque hoje teve a NFL 1, né? Então a galera já chegou, acabou a corrida aqui, abriu 10 horas. Aqui vai ter show, pelo que eu tô vendo. E aqui tem várias experiências, né? Então vou mostrar algumas pra vocês. Desafio do quarterback. Então aqui, ó, tem que acertar aquele, esse aqui e aquele lá do fundo. Aí, ó, quase. Quase acertou. Vai pro último. Muito alto. Enquanto a galera aproveita de um lado, do outro lado, eu faço um convite para você que quer um conteúdo diferente das redes sociais. A Dazote trouxe um estúdio aqui para a NFL Experience. Como é que funciona? Participante! Vai fazer faxina, cara! Ai, caralho, ela acertou toda, meu parceiro. Valeu, valeu. Obrigada. Bom, agora a gente tá aqui no desafio de running back. Então, é ir aqui reto, tranquilinho, pegar a bola lá e voltar cruzando o obstáculo. Bora. Aê! Lugar aqui da nossa arena, eu não sei onde ele tá, mas a gente vai descobrir agora. Então, Fumaça, conta pra gente, cara. Mais difícil pra você direcionar. Esse aqui é o último. Legal. Legal. Vai correr aí, espera. Vou correr só pra frente, um pouquinho. Pra ver como é que é. Você pode fazer agora. Vai, vou pegar no seu pé. Onde é que eu amo? Espalha.
faz valer. Bom, recebemos um panfletinho aqui falando sobre o flag. Então, ó, quem quiser ver aí, dá pausa no vídeo pra ler. Explica o que é o flag, como praticar o flag, já que vai ter nas Olimpíadas. Como que foi essa semana, ou a loucura pra chegar? Imagina um jogo de NFL aqui assim, pô, dá pra ir, legal. E antes, potências. Viu o Houston Texans ano passado, ser muito forte, mas eu acho que Jaguars e Dolphins podem ser grandes postulantes a assumir uma vaga nesse top 3, top 4 da NFC. E esse jogo vai dizer muito sobre isso. E só complementando, Diego, falando um pouquinho fora do campo, pontua mais leve, né? Durante a pré-temporada. Fininho. Não, mais leve não do ponto de vista físico. Mas eu tô fininho, eu tô fininho. Mas eu quero dizer porque a gente viu. Olha o Paulo aí, ó. Consegui tirar uma foto com ele. Esse desafio. A gente ficou muito tempo esperando e mudaram o desafio bem na nossa vez. Agora é esse, de tentar acertar o alvo. Bom. Hoje tá mais fácil aí, ó, de tirar foto, não tem ninguém pra tirar, então a gente tá esperando pra tirar foto. Bom, finalmente chegamos no field goal, vamos ver. Quase. Aqui pra gente, e meu amigo, acabou o quê? Já tinha tanta climatização, tava aqui, ele tá bem suado. Tô derretendo aqui, ele tá tipo aço, né? Então agora vamos lá, a gente vai preparar a casa aqui pro nosso segundo desafio. Aqui é uma pra gente poder tirar foto com o capacete e com a roupa. Começa! Aê! Bom, aí tem duas ativações mesmo dos times, né? Do Dolphins. Fizeram a ativação aqui. Então eles estão por aqui. E uma outra ativação do Patriot também, que acho que agora não tem ninguém mais, tava funcionando, porque era pra jogar a bola aqui. Entendeu? Aí, ó. E aqui tem alguma coisa da BGS que eu não sei o que é. Errou. Bom, aqui temos um museu, vamos mostrar daqui a pouco. Mas eu tô indo pra essa aqui da corrida de 40 jardas. Vou tentar fazer ela. E tem a do troféu aqui pra tirar foto também. Vou tentar ir lá tirar uma fotinha. Muito bom dia, David. Muito bom dia pra você que é fã da NFL e que está aqui em São Paulo com a gente no NFL aí, Experience 2024. Nesse momento, pra abrir a nossa manhã, eu tô aqui. Ao som do apito. Apresentado pela XP, é o local onde a gente tem a exposição de troféu mais cobiçado no futebol americano no mundo. Você que é fã do NFL. Tem Bom, dentro do museu tem a parte de anéis e tem a parte de capacete. Eu, infelizmente, não vou conseguir. Tá com a filhinha legal e eu já estou morto. Preciso ir pra casa. Vou tentar gravar aqui de novo. Ao Chegamos na loja aqui, vamos perguntar um pouquinho dos preços aqui e ver como que tá funcionando. 700 aqui, a jersey tá 1.200, já tá mais barato do que tava lá, acho que é a outra, né? Tem dois modelos. Vou perguntar quanto que tá a bola e tem esse mini aqui, ó. Esse mini aqui tá 100 e tem uns pins também. Ó, essa aqui tá 1.400, essa última aqui. O pin tá 25 e a bola tá 300. Esses são os preços da NFL aqui no Brasil. Bom, então foi isso. Depois do jogo gravei um pouco da NFL Experience. Beleza? Mas está sendo gravado no domingo e o jogo foi gravado na sexta. Valeu!